minutinho certinho, uns 3, 4 segundos de opção ali pros fogos. O cheirinho, de repente, é melhor que eles protegem o cheiro. Acho sim, acho grandioso, acho bonito, acho que precisa sim que as famílias se reúnam, entender um pouco, né, mais do Natal e reunir todo mundo, eu acho muito bacana sim, acho que é um evento de grande porte e não pode parar realmente nunca. Você vai me... qualquer coisa você vai dando uma regressiva aí, tá? Vamos subir lá, tá vazio. Em meio a esses tempos de crise, né? De violência que a gente vem deparando aí, esse símbolo natalino, né? Traz essa ideia do Natal, né? Essa é ideia bom até pra distração, né? Porque é o tempo todo vendo violência, e quando a gente vê alguma coisa para distrair, é interessante, é legal.